contrário, as pessoas vão comprar esse DVD e saber que a gente esteve presente e que ele sabe que a gente fez parte disso. É muito gratificante, é inexplicável. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Uma hora, moçada. Opa, nervoso, hein, cara? Nossa! Se você quiser, te dou meu sobrenome. Eu sempre vou estar aqui, te esperando, viu? Vem aí o novo DVD de Luan Santana. O nosso tempo é hoje. Aguardem.